Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Estou aqui, ó, colocando minhas meninas para tomar um pouquinho de água. Tá faltando duas, vou pegá-las ali. Aqui temos duas. Gente, eu sei que não dá para saber o sexo, porque é muito novinho ainda. Já me falaram que daqui 5, 7 anos que eu vou descobrir o sexo. Mas, por enquanto, não sei ainda, para mim vai ser as minhas meninas. Vou pegar elas. E vou levar lá para o tanque. Olha a diferença de tamanho. Agora eu não sei quem nasceu primeiro, quem nasceu depois. Cai não, hein? Não cai não. É bom que elas tomam banho e refresca a barriguinha. Pessoal, eu quero que vocês comentem aqui de qual cidade que vocês são, para mim saber até onde que tá chegando meus vídeos. Tá bom? Então quero que vocês comentem até aonde que tá chegando. Tô muito, muito, muito feliz que a gente já bateu os 800 inscritos aqui no canal. Muito obrigada. Isso dá pra gente entender que vocês estão gostando dos meus conteúdos e estão gostando ver as minhas meninas. Essa daqui, ó, foi a Fujona. Essa daqui, ó. Ficou uma semana desaparecida, mais pequenininha. Graças a Deus encontramos elas. Encontramos ela lá na casa da Teresa. Ficou uma semana lá junto com a nossa cadela. E eu tô gostando muito de ver a interação de vocês. Muitas pessoas estão comentando aqui que tem uma, que tem duas na casa. Tem gente que falou assim pra mim, é muita doideira você ter quatro filhotes desse. Logo, logo eles vão estar grandes, você vai ver só. Como que vai ser muito bicho no quintal só. Só que futuramente a gente vai ver se leva elas para o sítio. Futuramente a gente quer mexer no sítio, a gente vai se levar elas quando elas estiverem maior. Ai, que gracinha, né? Ah, outra coisa que eu tô recebendo também com bastante frequência. Se eu não vendo filhotes, se eu sei quem vende, aonde que pode encontrar para comprar? Gente, eu não sei, eu não tenho noção nenhuma. De quem vende, aonde que vende. É como eu sempre tô comentando lá nos comentários. Se você conhecer alguém que cria um casal, peça para o casal te doar um filhotinho. Esses filhotinhos vieram para mim em janeiro. Os ovos estourou em janeiro. E semana passada apareceu mais um lá. Então, daqui, provavelmente daqui 7 a 9 meses, esse outro ovo vai estar estourando de novo. A mãe delas botou só um dessa vez. Essa daqui já tá querendo sair, essa fujona. Ela não quer tomar banho, não. E não quer focar. Ai, que gracinha, minhas meninas. Eu queria colocar nome, mas só que depois eu não sei como identificar elas. Então, por enquanto, fica assim mesmo. Ó, essas duas aqui já quer sair, não quer ficar. Eu assisti um vídeo de um biólogo que ele falou que tem que deixar por 30 minutos dentro da água. Só que essas daqui já tá querendo sair. Não tem nem 5 minutos aqui, já quer sair. Quero que vocês comentem muito aqui embaixo de qual cidade que você está assistindo os meus vídeos, tá bom? Para mim saber até aonde que está chegando os vídeos dos meus filhotes de jabuti. Gente, deixa eu falar para vocês, esses filhotes aqui é do mês de janeiro, tá? A gente já tá em maio, hoje acho que é dia 5, dia 6, uma coisa assim. Elas têm pouquinho tempo. Eu tô querendo gravar um vídeo aqui para vocês. Eu quero levar esses filhotes lá para casa da minha mãe para vocês poderem entender o tamanho que eles são e o tamanho que tá o pai e a mãe desses filhotes. E eu quero também fazer um vídeo explicando qual a diferença entre o macho e a fêmea. Aí eu quero aproveitar e ver se eu encontro os dois andando pelo quintal, porque eles gostam muito de ficar escondidos. Qualquer lugar lá no fundo do quintal, eles gostam de ficar escondido. Eu já vou tirar elas, porque
Já estão muito agitadas. Elas não querem ficar aqui.